Namora, já namoraram no trabalho? Sim. Sim, Diógenes. Sim, já. Já. Nossa, que falta de... De ética, não. Se de repente rolar química entre duas pessoas e continuarem sendo profissionais, não vejo mal nenhum. É. Né? E você conseguiu isso? Eu consegui. Lógico, teve um problema, né? Eu... Por isso eu falo assim... Teve problema depois. O certo. Eu falei o certo, o que se deve fazer, mas infelizmente nem sempre o que se deve fazer. O certo acontece. Suspeitei esses problemas desde o princípio. Não. Meus relacionamentos sempre foram separados do teatro. E por causa do teatro eu já perdi até alguns relacionamentos. Não. Não? De elenco não. Nunca? Nossa, gente, aqui são atores exemplares. Como assim, de peguinha? De peguinha namorou. Boa parte das peças que eu fiz, pode ver no meu currículo. É um monte de mulher. É só mulher. Entendeu? O que é que eu desenho? Ué, mas podia namorar, ué. Podia, mas não você é tem minha preconceito? Praia. Você já namorou com alguém de algum elenco, em algum trabalho? Não. Não? Não. Olha, sempre foi uma pessoa profissional. Com só, tudo separado, cada coisa na sua gaveta. Cada coisa na sua gaveta, tem que se respeitar. No teatro não, fora. Não, mas no teatro, e no teatro não? No teatro mesmo não, fora. Não? Nem com... No próprio elenco não. Não, né? Não, no elenco não. É, eu acho que onde se ganha o pão, não se come a carne. Mas como no teatro a gente quase sempre não ganha pra comprar o pão, então... Fiquei a carne. É, eu acho que eu vou rever o meu...